Yeah. Wedding. Oh, wow. Wedding. Uh-huh. You, me? Photo. Yeah. Photos on the beach. Yeah. E gostaria muito de te agradecer pelo divórcio, porque se não fosse isso, eu não conseguiria chegar até vocês na América. I would like very much to thank you for the divorce, because if it weren't for that, I wouldn't be able to reach you in America. O divórcio foi apenas um papel assinado. Nunca vai mudar o que o marido sente por você. Divorce was just a signed paper. It will never change how your husband feels about you. Essa viagem realmente fez muito bem para nossa relação. Apesar de termos tido um momento de fraqueza dela em relação a ciúmes, isso teve seu ponto positivo, porque eu posso incentivá-la, encorajá-la, dar mais força. Meu coração se expandiu de uma tal forma nessa viagem que eu não consigo explicar muito bem. So, loves, now that we filed the K-1 visa, hopefully in the next 2 to 3 months we're going to hear back from the U.S. embassy, and then we'll find out from there how quickly you might be able to get here. By God's grace and strength, He will keep us united, even though the distance is long and hard, and there may be tears, but He is our comfort. Oh, thank you. Meu coração fica muito apertado ao pensar que logo daqui a algumas horas não estaremos todos juntos como nessa viagem. E Garrick e Danielle vão voltar para o Colorado e eu vou voltar para o Brasil. I love her. Danielle, I can't imagine Danielle being away from me or Roberta, so. Saudade? Me too, yeah. Oh, missing Bert? Yeah. Miss Bert. I feel a lot of emotion seeing him cry. With missing Bert and leaving her, I feel like sad for him, sad for her.